mais música? Então vem pra casa, dançarina. Todo mundo tira o sofá do meio, tapete, vamos dançar com Bione Lima. Bione, pode entrar. Seja bem-vindo. Sucesso! Ei, garoto! Você está curtindo o programa Mega Fest. Canta, Johnny! É sucesso! A distância e o tempo foi quem me roubou você. E o que me resta agora é tentar te esquecer. Vou vivendo minha vida só pensando em você.
foi tão lindo, mas de repente tudo acabou. Eu sofri, eu chorei sem o teu amor. Mas o tempo foi tão lindo, mas de repente tudo acabou. Quem vai lhe dizer? A esperança não morre. Eu amo você, amo você. Se você voltar dessa vez, é pra valer. Se você voltar dessa vez, é pra valer. Não dá pra esquecer. A distância e o tempo foi quem me roubou você. O que me resta agora é tentar te esquecer. Vou vivendo minha vida só pensando em você. Eu chorei sem o teu amor. Mas o tempo foi tão lindo, mas de repente tudo acabou. Eu sofri, eu chorei sem o teu amor. Mas o tempo foi tão lindo, mas de repente tudo acabou. Quem vai lhe dizer? A esperança não morre. Eu amo você, se você voltar dessa vez, é pra valer. Se você voltar dessa vez, é pra valer. Eu amo você, se você voltar, dessa vez, é pra valer. Se você voltar, dessa vez, é pra valer. Mega Fest. Ê, garoto! Esse é fera, hein? Tô feliz demais com você hoje no nosso programa. Obrigado por ter vindo. Obrigado. Tá feliz? Tô feliz, tá ótimo. Bom demais. Você, é verdade que você é muito fã de Amado Batista? Sim, virei meu amigo, tem 2 anos. Oh, que top. Eu tô vendo que ele tem um carinho tão grande por você. Você é aquele é a fã que virou amigo, que quando chega na porta do camarim, a porta se abre sozinha, assim, ó. Flup. É verdade, verdade. É, mas parabéns. O Amado Obrigado. Batista é um ídolo da música. O cara, ele, além de cantar muito, criador de grandes sucessos. É humilde. O cara é humilde. É simples, da hora. É um vencedor na música. Vou estar viu? Com ele daqui a pouco, às 8 da noite, tá esperando já. Ei, que massa. Fala pra ele, o Irã Tentação te mandou um abraço e vai te mandar a discografia. Onde ele estiver, no hotel que ele estiver, eu vou lá entregar pra ele no show. Isso, isso, eu vou falar pra ele, vou dar um recado. Johnny, tô muito feliz pela tua presença, né? Que você volte mais vezes. Obrigado, com certeza. Já quero convidar para vir retirar a sua discografia. A empresa atrasou a entrega, mas... Ah, pode convidar. Tá bom? Retorna. Será um prazer. Tá bom? Seus contatos são esses que estão passando aqui, suas redes sociais, isso, Facebook, isso, Instagram. Isso. Quero mandar um abraço para Paulo e Paulinha, meus amigos, Lauro Lira e todos vocês que estão aqui presentes, viu? Paulo e Paulinha é show.
Johnny, vai com Deus, que Deus abençoe você, viu? Deus quiser, viu? Tamo junto, garoto. Amém, dá um abraço no amado Batista. Pode deixar, tchau.